Olá pessoal, sejam muito bem-vindos e hoje nós vamos dar continuidade àquela análise do som das letras. Então vem comigo que a aula vai começar. Muito bem, então vamos agora dar continuidade à nossa aula sobre o som das letras. Estão lembrados que esses são as consoantes. Estas letras são as consoantes. E nós vimos na aula passada o som da letra B, C, D e F. Então hoje nós vamos dar continuidade a mais 4 letrinhas, 4 consoantes, tudo bem? Então segue comigo. Vamos falar agora da letra G. Olha o nome desta letra, G. Você já conhece? Esta é a consoante G. E G, vamos tentar representar aqui, faz dois tipos de som. Vamos colocar o próprio G, a própria letra G, para representar um dos sons. E vamos representar também o outro som com a letra J, que será a nossa próxima letra, tudo bem? Agora, você precisa ouvir bem cada um desses sons. Esses símbolos que eu coloquei na sua tela aí são apenas uma representação. Não considere nem confundam esta representação com a letra. Então, na verdade, a letra G, o nome dela é G, mas ela faz dois tipos de sons básicos. Quais são estes sons? Atenção! G, G. Quando eu digo que a letra G faz o mesmo som de J, é neste sentido. G. A letra G faz este som, G, que você vai encontrar também no som da letra J, que é a letra que a gente vai ver mais na frente. E a letra G também faz o som G, G, G. Fez, complicou aí? Vamos lá. Vamos pegar aquela velha aulinha, né? G, A, G, E, G, I, G, O e G, U. Vejam e lembrem-se, essas letras são as vogais e elas são diferenciadas, né? As vogais, elas fazem o som delas mesmas, o som dos seus nomes, né? A, E, I, O, U. Então vejam bem, aqui você vai pronunciar G, G, G. Por exemplo, a palavra galinha. Agora é necessário fazer aquele exercíciozinho de câmera lenta que eu falei nas aulas passadas. Ga. Quando a sua boca abre e quando você ouve já o som de A, é porque, obviamente, o som da vogal já tomou conta. Mas é necessário você tentar se concentrar no comecinho do fonema, no comecinho do som. Ga, G, G, G. Este som é um dos sons feitos pela letra G. G, G. Tudo bem? Agora, quando você segue no G com E, você não pronuncia G. Né? Seguindo a lógica aqui, se aqui o G e o A você tem G, então você poderia me dizer G e E, você teria G. E na lógica você teria G, G, Gi, Go, Gu. Seria bem mais simples, né? Seria perfeito se fosse assim. Porém, nós temos uma complicação na letra G. E você precisa lembrar disso, aprender e lembrar disso todas as vezes que isto aparecer na sua frente, tudo bem? Então aqui você tem G e E, faz o som Gé. Então, se você se concentrar, o E, claro, o E permanece fazendo o som de E, mas o comecinho, ao invés de G, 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 você agora está pronunciando J, J, J. Vamos repetir. G,
gé. Gá, gé. Então é necessário você entender já agora uma coisa. A letra G, ela produz dois sons. Que nem quando a gente analisou a letra C, que fazia o som de S, e também fazia o som de K, não é? Então o G também tem essa característica, tudo bem? Quando o G aparecer junto com o E, ele vai fazer o som de J. Eu acho que eu colocando isso aqui vai lhe ajudar, não é? E com o I, como é que fica? Gi, gi, também fazendo o som de J. Já com o O, Gó, Gó, G, G, G. Volta a fazer o som de G. Lembre-se, eu estou explicando aqui para você som de G e som de J, mas essa explicação não faz sentido científico, tudo bem? É só para a gente tentar organizar aí na nossa mente que esta letrinha G, ela faz dois sons. O som J e o som G, G, G. O som J e o som G. É necessário você organizar isso mentalmente. E essa variação acontece com a vogal E, que é esta aqui, e com a vogal I. Nas três outras, A, O e U, o G faz o som G, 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 A, G, G, O, Gó, G, U, Gu. Tudo bem? Vamos ver algumas palavras para você fixar melhor. Quando a gente fala G mais A gente fala G, G. G de, por exemplo, galinha. Galinha, galinha. Uma palavra mais simples, galo. Galo, galo. Ok? Então, G com A faz esse som G. Aproveitando que estamos falando deste som, vamos ver alguns exemplos logo com as três vogais que é o G, né, onde o G faz esse som diferenciado. Ga, ga. Lembrem-se, isso acontece com a vogal A, O e U. A, O e U, beleza? Então, com a vogal A, eu vou colocar aqui no cantinho, galinha. Garfo, garfo, ok? Agora com a vogal O, go, go, G mais O, go, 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 gola, gola da camisa, né? Go, ga, go, gu. Nome de uma pessoa, Guto, gu, gu, guto. Tudo bem? Ga, go, gu. Ok? Ga, go, gu. Com essas três vogais, A, O, U, o G faz este som, G, G, G. Com as vogais E a vogal I, o G passa a fazer um outro som. Por exemplo, a palavra gel. Uma palavra, gel. Gel de cabelo, né? Gel. J, j. Ok? Geleia. Geleia. Girafa.
Eu só preciso que você organize este entendimento. Com as vogais A, O e U, a letra G faz o som G, G, G. Com as vogais E, I, a letra G faz o som J, J, J. Ok? Agora tem uma complicação maior ainda. Se eu precisar do som G e do som GI, como é que eu represento, professor? Você acabou de explicar que com as simples vogais A, E, I, O, U, o G ficaria G, G, Gi, Go, Gu. Assim que ficaria. Mas eu sei que existem palavras que têm G, G e Gui. G, Gui. Como eu represento este som? O que eu vou lhe explicar agora vai acontecer também com uma outra letra que você vai ver lá na frente. Mas, quando você precisar representar este som G, G, você vai precisar de uma outra letra. A letra U. Eita, professor, agora complicou, foi tudo. A palavra que está na tela de vocês é a palavra aguiar. A. Você escuta o som do A. Essas três letrinhas juntas, o G, com U e com I, você conseguirá fazer o som GUI. A, GUI, A. Como assim, professor? Nestas três letrinhas eu não escuto o som do U. É exatamente isto. Nessa situação, o U, ele está servindo o que você vai aprender mais na frente de um dígrafo. O G com o U está indicando que você quer o som de G, G. Vamos imaginar esta palavra sem a letra U. A. Essa palavra não existe, na verdade, tudo bem? Mas se existisse, e se nós fôssemos ler esta palavra, você deveria ler assim. Agia. Mas, quando você acrescenta a letra U entre a letra G e a letra I, você está indicando que você está reproduzindo o som G, G. Será se ficou esquisito aí? Será se ficou estranho? Águia. Deixa eu apagar aqui a lousa para colocar um outro exemplo para você entender melhor. Essa situação já é uma outra situação. Aguente, aguente. Aqui você percebe que você escuta a letra U. Ga, Gé, Gi, Go, Gu. Nesta situação, você consegue ouvir o som de U. E você lê a palavra aguente, do verbo aguentar, ok?
Não se trata aqui de dígrafo, mas eu não quero que você pense que isso está ficando muito complicado, tá? Mais para frente nós veremos outros exemplos que você vai entender as situações em que acontece um dígrafo e as situações em que não acontece um dígrafo. Deixa eu apagar novamente para a gente ver outra situação. A, E, I, O, U. A palavra guitarra. Guitarra. Nesta palavra guitarra, essas três letras, G, U, I, indicam que você quer fazer o som G. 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 Guitarra. Guitarra. Ok? Então, para concluir a letra do G, eu quero que você entenda que, repetindo, com as vogais A, O e U, a letra G faz um som. Com as vogais E, I, a letra G faz outro som. Eu vou representar aqui, mas não quero que você se, digamos, fixe nisto, ok? Mas para o nosso entendimento, neste momento, faz um pouco de sentido. Ga, go, gu. Vamos representar isso com o som de G. Ga, go, gu. E Gé, Gi, como som de J. G, G, J, J. Tudo bem? Muito bem. Muito esquisito, né, pessoal? Mas esse é o som da letra G. Agora vamos para o som da letra H. O nome desta letra é H. H. Se a gente fosse escrever o nome dela, nós escreveríamos assim: A, H. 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 E o H, ele aparece em algumas situações. Por exemplo, na palavra hoje. Hoje. Se você observar bem, você ouve o som de O. Você escuta o som de J e o som de E. Aqui, se você observar bem, você escuta mais ou menos o som de I, né? Hoje. E se você ficou atento aí, percebeu que o som do H não dá para ouvir. É como se ele não fizesse alteração nenhuma na palavra. Outro exemplo, na palavra homem. Também não escuta o som da letra H. Na palavra hóspede, você também não escuta a letra de H. Então, o que é que eu preciso que você entenda nesse momento? A letra H não faz som. Quando ela vem acompanhada de uma outra letra, aí sim ela tem sua contribuição. Se esta letra pode vir acompanhada de L, H, N, H e C, H. Então, serão nessas ocasiões que o H terá alguma contribuição sonora.
Exemplos. Palavra colher. Essas duas letrinhas fazem o som lhe, lhe. Som estranho, né? Mas tente ouvir bem. Lhe, colher, mulher, lher. Este som esquisito é formado pela letra L junto com a letra H. Se você tirasse a letra H, você leria colher, colher. Junto com H fica colher, lher. Tem uma dobrada aí na sua língua, preste bem atenção, não é? Exemplo, ninho, ninho, ninho. Então, com a letra H, o N com a letra H faz nho, nho. Você consegue ouvir um pouco o som do O. Tente esquecer o som do O. É só mesmo nha, nha, nha. Ninho. Se você não tivesse o H, você leria nino, nino. Com o H fica ninho, nho. Vocês vão aprender mais na frente que todos esses três exemplos, este exemplo aqui, este outro, CH, LH, NH e CH, são também exemplos de dígrafos, quando duas letras fazem apenas um som. Colher, ninho e chave. Chave. Esse, na minha opinião, é o som mais simples, chave. Quando o CH aparecer, você deverá lembrar que ele faz o som de X. Sh. Vamos tentar representar esses sons. L, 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 L. É difícil, né, ouvir esse som, é melhor você perceber na palavra. Colher, colher, lhe, lhe, lher. Ninho, nho, nho. E chave é o mais simples, que faz o som de X. Chave, chuva, tudo bem? Então, quais são as contribuições da letra H? Quando o H vier no começo da palavra, ele não vai estar emitindo som. Por exemplo, a palavra hoje, a palavra homem, na palavra helicóptero, hóspede. Essas palavras são exemplos de palavras onde a letra H não emite som nenhum. Agora, quando ele vier nessas situações acompanhado do L, do N ou do C, ele faz um dígrafo. LH, lh, NH, nha e CH, sh, o som de X. Tudo bem? Qualquer dúvida que vocês tiverem, não se preocupem. A ideia é você ir percebendo o som que essas palavras têm e identificando outras palavras cujas letras aparecem, né? Que essas letras que a gente estamos analisando aparecem para que você possa ir percebendo o som delas nas palavras. A próxima letra que a gente vai analisar hoje é a letra J. Letra J, vamos escrever o nome dela, J. Se fôssemos para escrever o nome, seria esse, J. J. Por isso você fala lá, aquela banda, J Quest, né? J. É a letra J. J. J-A. Já. J é G. J-I. Gi. J-O. Jó. E J-U. Ju. Muito simples, né? A letra J. Você também vê o J dessa forma, com esse tracinho em cima dele. J-A, J-E, J-I, J-O, J-U. J, J. Não tem complicação na letra J. J, já, janela, jacaré, jabuti, todos eles com a letra J. Jé, Jé, Jesus, né? Jesus Cristo, G, G, jeito, né? Gi, Gi, Giló, Gi, Giló, Gi, Jó, próprio nome, né? O Jó, Jó, e Ju, Ju, a Juliette, juventude, Ju. Então,
não precisamos perder tanto tempo na letra J porque ele não tem nenhum mistério. J faz o som de J, J, J. Essa tremida aí na sua boca, J. Tudo bem? Tranquilo, não é? Próxima letra é a letra K. A gente poderia representar o nome dela usando a própria letra. K, com letra maiúscula, K. Existe uma outra situação no nosso alfabeto que faz esse mesmo som. Vocês devem lembrar, que é a própria letra C. Né? Se você escrever um C e um A, você está fazendo o som K. Se você também tem uma situação que você poderá usar no som de K, que não é esse som, né? K, é o nome da letra. A letra é K, mas o som é K, K, K. Em outra situação, por exemplo, na palavra queijo, quero, quente. Essas situações você vai utilizar duas letrinhas, o Q e o U. Olha que confusão que o professor Jackson está fazendo. Vamos lá entender. Qual é o som de K? É o som de K, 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 que é representado às vezes pela letra C e outras vezes pela letra Q. Tudo bem? E por que essa situação? Essa letra K é uma das 3 letras, digamos, mais jovens do nosso alfabeto. Por muito tempo, esta letra K não pertencia ao nosso alfabeto. Por isso, você vai ter situações raras em que ela acontece na nossa língua. Claro que em muitas situações de palavras estrangeiras, o K vai aparecer com frequência. Tudo bem? Por exemplo, vou utilizar até o meu nome. J, A, J, A, Já, Jaqui. O meu nome, como é um nome, não é um nome brasileiro, né? A minha mãe me deu esse nome aí, não sei o que é que ela estava imaginando. Jackson, este é o meu nome. Na nossa língua brasileira, este nome tem uma série de situações que não fazem sentido. Jackson. Estas duas letrinhas, o C e o K, fazem o som de K, K. Mas nesta palavra, que não faz sentido nenhum, você escuta um som de I. Jackson, Jackson, Jackson. Deu para ouvir? Mas não tem a letra I neste nome, não é? Claro que estamos falando de um nome particular. E em nomes particulares a gente escreve, né, de uma forma particular também. E este nome ele não é natural do nosso Brasil, por isso que ele aparece aqui. Eu só estou colocando para você perceber a situação em que a letra K apareceu neste nome. Ok? Então, quando você vê, por exemplo, existem nomes, por exemplo este, K e Ki. Existe um nome que a pessoa escreve desse jeito. Kaique, usando a letra K para fazer o mesmo som que o C e A faria. Ok? K. Então é bem simples a letra K. Mais simples até do que a letra C. Concorda comigo? Porque o K sempre vai fazer o som de K, K, K. Tudo bem? E meus caros, por hoje, para não confundir tanto aí a nossa cabeça, a aula era para vermos essas letrinhas. A letra G, a letra H, J e K. Nós vamos ficar com essas 4 letrinhas hoje e até a próxima aula. Tchau, tchau.